E aí galera, tudo bom? Bom, o negócio é o seguinte, eu tô aqui hoje para mostrar para vocês aqui um problema que deu aqui na minha moto. Na verdade não é um problema, né? Começou a aparecer um barulho aqui na corrente, certo? É uma moto Fan 125. É a minha companheira do dia a dia aí, que eu vou todo dia trabalhar com ela, me leva e me traz do serviço. E de um tempo para cá eu percebi um barulho, né, que vinha aqui, parecia que a corrente estava roçando em algum lugar. E eu pensei, bom, vou levar no mecânico. Mas a gente, como é um pouco curioso, né, eu resolvi abrir aqui para ver. E eu descobri aqui, na verdade, né, o problema. É um problema bem simples, né, na verdade eu vou abrir aqui para mostrar para vocês, beleza? Então aqui é o seguinte, nós vamos primeiro remover essa tampa, certo? Essa tampa aqui de proteção da corrente, né? Nós vamos remover essa tampa. Isso aí pode estar acontecendo na sua moto também. De repente você ouve um barulho, pode pensar que é relação, que a sua moto está com algum problema grave, quando na verdade é um problema simples que você mesmo pode estar resolvendo em casa, certo? O motor está um pouquinho quente, que eu acabei de chegar com ela, né? Mas eu vou mostrar aqui para vocês. É o seguinte, tem essa trava guia aqui, tá vendo? Tá um pouco quente a trava. Essa trava guia aqui é o seguinte, ó. Ela vai aqui, fixa nesse parafuso, aqui nesse buraco, um parafuso aqui e aqui embaixo, certo? Aqui embaixo. O que aconteceu? Esse parafuso inferior, ele caiu. Só estava preso com o parafuso superior. Aconteceu que essa chapa, ela soltou a parte inferior dela, né, que ela vai presa por o parafuso. Então ela ficou encostando aqui na corrente, né, ocasionando esse barulho. Ele ficou pegando na corrente e ficou ocasionando esse barulho, certo? Então o que eu fiz? Então ela ficava solta aqui, ela ficava encostando na corrente, né? O que eu fiz? Eu soltei eu arrumei outro parafuso, já comprei outro parafuso. Eu vou instalar esse parafuso agora, certo? Agora desliga. Então aqui, né, eu já removi a tampa, coloquei a chapa na posição correta, já coloquei o parafuso superior. Vou apertar ele agora. Logo em seguida eu vou apertar o parafuso inferior, certo? Você aperta aqui. Aqui embaixo mesma coisa. Aqui a alavanca. Desliga um pouquinho. Certo, pessoal? Então é isso aí. Chapa colocada, parafuso colocado, né? Tá mexendo pra caramba a câmera aí. E o barulho acabou. E acabou-se o barulho. Tá certo? Então é isso aí, eu vou ligar a moto agora. Né, Vem pra cá, filha. talvez não vai dar pra vocês sentir aí, porque na verdade esse barulho aparece mais quando a gente tá andando. Quando eu ligava ela antes, eu fazia essa manutenção aí, e acelerava ela, eu já percebia
barulho constante aqui. Né? Agora já não ouço barulho nenhum. Correto? Bom, é isso aí. Quem gostou, clica em gostei aí, se inscreva no canal, no meu canal aí. Sempre que puder eu vou estar postando alguns vídeos aí interessantes. Beleza? Valeu aí, até a próxima.